Vocês são atletas profissionais. Lutem duro, lutem limpo. Respeitem as regras e obedeçam aos meus comandos o tempo todo. Toquem as luvas se quiserem. Boa sorte. Vamos lá, toda a nossa torcida. Pelo brasileiro, Diego Tenso Paiva, com calção negro, luvas com detalhes na coloração vermelha, encarando Gaston Mansur cabeludo, calção amarelo, luvas com detalhes na coloração azul. Muito obrigado a você que continua mandando o seu recado, continua participando conosco pelas redes sociais. E início de luta para você, previsão de 3 rounds, de 5 minutos, é o peso mosca, 57 quilos em destaque. E é uma categoria muito leve, os atletas são muito rápidos, bem condicionados, costumam dar muito giro nas suas lutas, Ivan Bruno. Aí você acompanhando a movimentação dos dois. Ainda dominando ali o centro da arena de jungle. Dois por enquanto ali vão se movimentando, tentando trabalhar a combinação, o chileno responde bem. Responde bem o brasileiro. Você acompanhando na tela do Band Esportes mais um importante confronto para a gente ligada nessa madrugada. Você vê muito estudo nesse início de primeiro round. Os dois atletas se movimentando bastante, acreditando na trocação. Até agora, nenhum dos dois fez menção de tentar uma queda, levar essa luta para o solo. Procurando aí ainda achar a distância ideal para conectar os golpes, mas como a gente frisava no início, né? Atletas que ontem pesaram 57 quilos, categoria mosca, então tudo muito rápido, tem que ficar muito atento, porque são atletas que dão muito giro, Ivan Bruno. Aí você acompanhando a movimentação dos dois. Boa direita do chileno, Gaston Mansur, que agora vai por cima, foi esperto brasileiro. Já fez o giro, vai tentando ali Gaston Mansur, ele é rápido. Como bem destacou o Romão, essa categoria é muito rápida. E aí vai com golpes curtinhos, tentando ali o jogo, tem o seu pai na gira. Mas agora o Gaston Mansur que vai buscando a tentativa. Dois golpes curtos agora do Diego Tenso Paiva, já foi rápido, esperto, já voltou na luta em pé. Aí nessa movimentação de solo, os dois mostraram que são muito técnicos, estão com jiu-jitsu em dia. O brasileiro Diego Tenso Paiva, mesmo por baixo, ficou bem ativo, ainda tentou um ataque ali de perna, né? Alguma chave de joelho ou de pé. Mas o chileno também mostrou que a luta de solo está no seu hall de qualidades. Fizeram um belo scramble ali enquanto ficaram no solo. Menos de 3 minutos para o final. Este é apenas o primeiro de um total de 3 rounds. Aí os dois dão movimentação exatamente aqui na nossa frente. Você acompanhando por essa tomada aérea. Essa imagem aérea para mostrar por um outro ângulo, aí outra câmera para você. E aí o Flávio Almendra viu que não ia dar em nada, resolveu reiniciar a luta. Fazendo o trabalho com o jabzinho curto de esquerda, já responde o Diego Tenso Paiva, variando. Dois jabs e depois o chute, na altura da linha de cintura. Vamos chegando a menos de 2 minutos para o final do primeiro round. É mais um desafio internacional que você acompanha na tela do Band Sports. Aí a movimentação, de novo. Tentou a combinação ali no jab direto. O chileno Gaston Mansur. Que vai dominando a Arena Jungle. Centro da Arena Jungle. Tentou ali alguns jabs de esquerda. O Diego Tenso Paiva responde bem o chileno. De novo, tenta cortar a distância. Diego Tenso Paiva tem que tomar muito cuidado. O chileno parece ser muito rápido. Até aqui, Romã. É, o chileno rápido e agressivo, tomando a iniciativa do combate. Até agora equilibrado, mas eu daria já uma pequena vantagem aí pro chileno por conta da agressividade que ele vem demonstrando. Aí você acompanhando como o chileno Gaston Mansur pressiona, cola ali na grade o Diego Tenso Paiva. Ele esgrima ali o braço esquerdo, aí o Diego tentou colocar para baixo a luta. Lembrando que ambos são especialistas em jiu-jitsu. E o Gaston Mansur gosta dessa luta no chão, porque ele é jiu-jitsu e wrestling. E já o Diego Tenso, ele tem a especialidade no kickboxing, além do jiu-jitsu. O chileno agora tentou um single leg sem sucesso. O brasileiro tem uma base bem sólida, difícil de ser derrubado. Acabou desistindo da posição chileno. E agora o Flávio Almendra considera que os dois têm que voltar para o centro da Arena Jungle e reiniciar a luta em pé. Aí você acompanhando conosco na madrugada de sábado para domingo. Muito obrigado a você pelo carinho,
da sua audiência. Vai tentar colocar para baixo o brasileiro. Conseguiu! Colocou para baixo, cinturou, botou para baixo. O chileno não aceitou a queda, tentou uma raspagem de gancho, mas muito bem estabilizada pelo brasileiro, que conseguiu ficar por cima. Era tudo que ele queria, Ivan Bruno. Aí alguns golpes curtos com o punho esquerdo. Segundos finais, você ouviu aí o toque dos 10 segundos finais. Vai terminar o primeiro round. Aí você acompanhando, vai tentando ali alguns golpes curtos. 20 para o fim do primeiro round. Gastão Mansur cabeludo e Diego Denso Paiva, Romano. É, e a gente estava bem com os dois na nossa frente nessa última ação do finzinho do primeiro round. O brasileiro Diego Denso Paiva deu uma olhada, uma encarada feia, como quem diz, ó, me aguarde no segundo, que a gente sempre frisa aqui da guerra mental que existe entre os dois atletas. Essa queda no finzinho do round pode valer muita coisa para o brasileiro, porque a luta estava realmente muito equilibrada. Então, derrubou com propriedade, conseguiu estabilizar a posição, conectou alguns golpes. Enfim, terminou o round com superioridade. Então, no detalhe, vou dar um 10-9 para o brasileiro Diego Denso Paiva. Mas nada decidido, o chileno não está de bobeira. Veio bem preparado, é completinho, troca bem, se defende bem no chão, derruba bem. Teremos um belo segundo round pela frente, Ivan Bruno. Tá aí o nosso Romã Laurito, você vai participando. Aí o José Wilson de Patos, na Paraíba, o Rodrigo. Também aqui participando conosco pela nossa hashtag JungleFight82. Tem também aqui o Cisco, emocionante a luta de Munique. Ele que está Imperatriz no Maranhão, torceu bastante por ela. Aí o Ítalo, falando chileno, toma chileno. Ai meu Deus, a galera tá secando aqui. O Gastão Mansur torcendo pelo brasileiro Diego Denso Paiva. Mas essa aí, toma chileno, foi legal. Começa o segundo round. Os dois já trabalhando na trocação. Tentou o Gastão Mansur ir pra cima. Variou na combinação no 1-2 e depois um chute alto. Nenhum deles entrando. Mas o brasileiro parece que ganhou um pouco mais de confiança por conta do finzinho do primeiro round, que ele terminou melhor a luta. Parece que voltou um pouco mais agressivo. Trabalha alguns jabs ali com o punho esquerdo. O Diego Denso Paiva. Você acompanhando no Band Esportes é o Jungle Fight 82. E continue interagindo conosco. Hashtag JungleFight82. Varia bem. Chute na linha de cintura. Bom jab de esquerda. Vai pra cima ali o Gastão Mansur. Mais um desafio internacional no primeiro. Venceu a nossa Monique Bastos. Finalização no triângulo pra cima da Jennifer Mutante Gonçalves. Bom jab de esquerda agora do chileno Gastão Mansur. Responde o brasileiro. Diego Denso Paiva, os dois ali trabalhando na trocação, tanto o Diego quanto o Gastão. É o peso pena, hein? Aliás, peso mosca, perdão. Peso mosca, 57 quilos, categoria muito rápida do MMA. Uma categoria que os atletas às vezes não tem aquele punch, né? Nocauteador, como as categorias mais pesadas, mas compensam com a movimentação, preparo físico. São lutas com muito giro, dá gosto de ver, lutas muito técnicas normalmente. Boa joelhada agora do Diego Denso, mais uma. Tentou ali o golpe curtinho com o punho esquerdo, vai tentando alguns ali o Diego Denso. Gastão girou para tentar colocar para baixo, só que nessa história ele se deu mal, porque já caiu por cima. O Diego Denso agora vai castigando, golpes curtos, agora o punho esquerdo, tentou travar. Diego insiste, Gastão prensa. Buscando ali o single leg para tentar botar a luta para baixo. O chileno tentou uma queda de sacrifício do wrestling. Deu errado, acabou caindo por baixo. Até ele ficar de pé novamente, o brasileiro conseguiu conectar vários golpes limpos no rosto do chileno, somando pontos preciosos, porque a luta está muito equilibrada. E agora ele vai tentando uma espécie de chave ali, Romã, para se livrar dessa pressão do chileno. É, ali dá uma forçadinha na cervical para ver se ele abre a pegada e acaba desistindo do double leg. Menos de 2 minutos e 30. Mais um desafio Brasil e Chile para você. Tentou ali o jab de esquerda. Gastão Mansur. E o rosto do chileno ficou bem magoado depois dessa sequência que o Diego Denso Paiva conseguiu. É, mas foi rápido agora o Gastão Mansur. Boa combinação. Mais uma vez o jab de esquerda. Variando a combinação 1-2. Passou cruzado de esquerda no vazio, bom chute alto do Gastão Mansur. Agora o chute baixo por dentro. Menos de 2 minutos. Tentou ali o jabzinho de esquerda.
Respondeu também com jab, Gastão Mansur. Vai na sequência, jab direto. Diego Tenso Paiva tentando ali uma combinação. Mais uma vez um jabzinho curtinho de esquerda. O brasileiro tem envergadura um pouco maior que a do chileno. Então ele com esse jab, esses diretos, ele consegue ir pontuando e marcando o rosto do chileno. Tô gostando da atitude do brasileiro. Não se expõe muito, não vai para trocação franca. Mas parece que encontrou a distância certa e agora arrisca uma queda. Acaba a apreensão do chileno na grade. Está insistindo no single leg. E agora vai para as costas, Ivan. Foi para as costas, buscou, tentou, cinturou, botou para baixo. Para pontuar. Muito importante essa queda aplicada pelo brasileiro. E na hora certa, finzinho do segundo round, que se algum juiz lateral estava na dúvida de para quem poderia ser esse segundo round, essa queda fala por si só. E agora chegamos a menos de um minuto. Você acompanhando conosco na tela do Band Sports, é o Jungle Fight, o maior evento de MMA da América Latina. Já na madrugada ligada e acompanhando conosco grandes lutas, grandes eventos, grandes confrontos entre lutadores e esse desafio internacional, Brasil e Chile. Tem que tomar cuidado com aquela chave ali que tentava o Gastão Mansur, ele é esperto. O chileno vai muito bem no chão, mesmo por baixo ele fez uma guardinha de gancho, depois fez a transição para um ataque de perna, mas o brasileiro também não está de bobeira, defendeu da forma correta e agora está bem coladinho e vai pontuando, Ivan. E vai pontuando nesse ground and pound, golpes curtos, tenta o Gastão Mansur também, mas por enquanto quem vai pontuando é o brasileiro porque está numa posição melhor, está por cima e vai golpeando mais. Fim do segundo round de Gastão Mansur Cabeludo e Diego Tenso Paiva, Roman. É, mais um round equilibrado. Realmente os dois atletas são completos, muito técnicos, tanto na parte de trocação como na parte de quedas, defesa de quedas e no chão também. Gostei muito do jiu-jitsu do chileno Gastão Mansur Cabeludo e do Diego Tenso Paiva, que na minha visão leva mais uma vez o round, mais um 10-9 para o brasileiro, muito pela falha do chileno, que acabou ficando por baixo e recebendo alguns golpes, como nesse momento que a gente vê aí na recuperação de imagens. Ele tentou uma queda de sacrifício que deu errado, acabou ficando por baixo e até levantar de novo foi muito castigado pelo brasileiro, somou pontos importantíssimos. Ainda teve a reta final do segundo round, que o brasileiro conseguiu mais essa linda queda na marra, tirou o chileno do chão, caiu por cima e conseguiu mais pontinhos valiosos. Mais um 10-9, sendo assim, agora só nocaute ou finalização interessam para o chileno, já que perdeu os dois rounds. Vamos então, terceiro round. Brasileiro com uma importante vantagem, 20-18. Só não pode vacilar. Aí o Flávio Almendra passando ali uma orientação final nesse terceiro round. Os dois se cumprimentam num gesto de puro respeito. Achei muito legal essa atitude. Vamos lá. Mais um round para você, último. Desafio Brasil e Chile. Gastão Mansur e Diego Tenso. É mais uma vez a indicação na tela que você acompanhou com as luvas azuis do Gastão Mansur, com as luvas vermelhas do Diego Tenso. Tentou variar ali na combinação o Gastão Mansur. Os dois ali vão se movimentando no centro da Arena Jungle. Trabalhou bem mais um jabzinho de esquerda ali o Diego Tenso Paiva. Trabalha a combinação, bom chute baixo, responde o Gastão Mansur. No ataque do Diego, respondeu o Gastão. Os dois na tentativa ali de trabalhar alguns jabzinhos curtos de esquerda, luta sem muita movimentação, sem muita ação nesse início do terceiro round, Roman. É, o brasileiro não pode se acomodar, até porque o primeiro round foi muito equilibrado, pode ser que os juízes laterais tenham dado o primeiro round para o chileno, o segundo não, o segundo certamente foi do brasileiro, mas não pode se acomodar o Diego Tenso Paiva, tem que continuar procurando o combate para não deixar dúvidas sobre a sua vitória, é sempre um perigo deixar na mão dos juízes. Aí você acompanha, tentou soltar a bomba ali de direita ali o chileno, responde com o jab de esquerda o Diego Tenso. Outra vez, outro jabzinho curto de esquerda. Mais um. Por enquanto vai ali colocando aquela história que o Romano destacou. Parece mais sentido que ganhou os dois primeiros rounds e por isso vai tentando ali jogar, lutar com o regulamento o Diego Tenso Paiva.
Veja como está com a base bem aberta, tentou colocar a luta para baixo, bateu e voltou, quase conseguiu ali o Gaston Mansur. O Gaston acredita tanto no jiu-jitsu dele que ele fez uma tentativa de trazer o brasileiro para a guarda. Ele ficaria por baixo, mas o brasileiro não aceitou e fica de pé, tem uma boa base. E aí de novo, olha só como laça as costas ali. O Diego tenso, tentando se livrar ali daquela posição incômoda. Gaston Mansur esgrima o braço esquerdo, dá a joelhadinha ali curtinha, joelho esquerdo. Para tentar desestabilizar a base, foi meio brasileiro, girou, inverteu, tentou colocar para baixo e quase conseguiu, bateu, voltou. E na subida já conectou um belo chute ali na altura do plexo do chileno. E aí mais um jabzinho curtinho do brasileiro, ó. Trabalhando o jabs ali no rosto, também na linha do peito. O Diego tenso Paiva. Aí você acompanhando como vai ali com alguns golpes mais curtinhos. Golpes mais curtos que o brasileiro vai pontuando. Responde com chute baixo, Gaston Mansur. Ele encontrou bem a distância, ele vai bem com esse jab de esquerda. Vai pontuando e magoando o rosto do chileno. Boa esquerda, mais um jab. Mais um, boa esquerda outra vez. Trabalhando muito bem com a esquerda o Diego. E aí vai trabalhando a movimentação. E você curtindo a galera, vai cantando junto. E o Gaston Mansur pediu ali. Vamos, vem, vem, vem. Tentou o chute rodado para tentar espetáculo. Chute um pouquinho acima da linha de cintura. O chileno deu uma provocada, né? Pediu para bater mais, aí soltou o chute rodado. Ele sabe que tá perdendo. Então provoca o brasileiro para ver se o brasileiro se expõe um pouco mais. Mas o Diego Tenso Paiva sabe que está muito bem na luta, sabe que por enquanto está levando esse terceiro round e por isso não foi na dele. E agora botou a luta para baixo. Mesma estratégia do round anterior, faltando um minuto para o final, ele vai para a queda com sucesso. Era tudo que ele queria, está com a luta na mão, Ivan. E vai ali, ó. Golpes curtos com o punho direito, entrando no rosto do Gaston Mansur. Vai trabalhando, quando pinta ali a oportunidade, ele bate ali com o braço desvencilhando-se com o punho direito, acerta o rosto do Gaston Mansur. E agora ali vai de novo, ó, travando o chileno. É, tá dando um verdadeiro amasso ali contra a grade, pra cima do chileno. O chileno vai bem, tá bem encolhidinho ali, mas não se entrega, né, Ivan? Exatamente, foi bem ali na martelada agora, com o punho direito, o Diego tenso. Menos de 30 segundos, vai batendo forte. Vai batendo, vai incomodando, vai castigando nesse momento. Vai pressionando, olha só. Como vai bem o Diego Tenso. Pressionando de novo, ó. O joelho vai ali, apertando o peito. E colocando a luta ainda mais na grade. Fim de papo, fim de luta, terminou. Vamos para a decisão dos juízes. Mas o Diego Tenso Paiva já sai vibrando bastante, comemorando bastante, ciente da vitória, Romano. Olha, vitória clara do brasileiro, principalmente por conta dos últimos dois rounds. O primeiro round realmente foi muito equilibrado, poderia ser para qualquer um. Eu dei para o brasileiro também, mas pode ser que os juízes laterais tenham enxergado de outra forma e dado o primeiro round para o chileno. Mesmo assim, seriam 29-28 a favor do Diego Tenso Paiva. Gaston Mansur está de parabéns, atleta chileno muito aguerrido, completinho, vai bem na trocação, no chão. Mas hoje à noite foi do brasileiro, parabéns Diego Tenso Paiva. Na minha visão, 30-27, mas pode ser um 29-28, que não muda o resultado final. Aí você acompanhando os melhores momentos desse confronto. Vamos ver aí a decisão dos juízes. Mas então aqui o nosso Romano anotou 30-27. Na soma das notas, o Marcos Braga vai aguardando a papeleta que vai sendo entregue agora pelo árbitro Alessandro Souza. Pode ser que algum juiz lateral tenha enxergado o primeiro round para o chileno, mas aí ficaria 29-28 na contagem dos três rounds, não muda nada. Vitória do brasileiro, Ivan Bruno. Vamos lá com o Marcos Braga e o anúncio do vencedor. Vamos agora ao resultado oficial em mais um combate internacional Brasil versus Chile. E a decisão ficou mais uma vez com a arbitragem de mesa de Nauro Tosta, Wagner Túlio e Alessandro Souza. Os números 28-29, 27-30, 27-30. Portanto, decisão unânime, vitória do brasileiro Diego Tenso Paiva!
Deu Brasil em mais um desafio internacional.